Estou aqui com o representante Sandro Marcos Martins. Você está na Gen TV. Sandro, dá uma palavrinha aqui pra gente. Sim. O que ocorreu aqui no ginásio Clube Olímpico em Maringá e qual que foi a decisão aí tomada pela federação? De acordo com a polícia militar que chegou no local agora, não tem condições de segurança, eles não podem garantir segurança nem da arbitragem, nem da equipe visitante. A gente vai se retirar do ginásio, a federação depois toma as medidas cabíveis, que a gente não sabe o que é daí, não é com a gente mais. Daí. Obrigado aí ao representante, portanto, não teremos mais o jogo nesta data, então aí a federação remarcará esses 14 minutos e 2 segundos do segundo tempo entre Grêmio de Esportes Maringá e Santa Helena. Está encerrada a partida, hoje adiada no caso, aqui no Clube Olímpico de Maringá. Vou pegar mais informações aqui com o nosso...